Opa, aproveita que a série Multímetros também, né? Nós temos um outro aqui, ó. Como já falei na outra série dos multímetros, né? Aqui, ó. Bem bacana, ó. Média tensão aqui, ó. De 200 milivolts até 200 volts, né? Ou até 1000 volts DC. Tensão alternada, né? De 200 volts a 750 volts. E corrente contínua. No caso aqui, daria 2 miliamperes até 20 miliamperes. Ou de 200 miliamperes a 10 amperes. E a resistência, né? Ó, médio beta e diodos, né? Quantidade de diodos também. Nós distribuímos essa marca aqui também, né? Revendemos bastante. E qual que é o diferencial desse multímetro aqui, ó? Que além de ele ser assim, iguais aos outros, né? Ele tem um diferencialzinho aqui, que é isso aqui, ó. Ele tem o bip. E gera um sinal piloto digital aqui também, em caso de bancada. É muito útil, né? Medir pulso, medir onde distribuir circuito, saber de onde vem. Então, ó, muito bacana, né? Um ótimo instrumento, barato aqui. Ele lembra o meu xodó aqui, ó. Um antigão que a gente usa há mil anos aqui. Tá até empoeirado aqui. Tá? E assim, não é porque é um multímetro mais simples, mas ele é bem eficiente, bem funcional. E o importante é você saber o que você está fazendo, né? Então, você sabe o que está fazendo, não é um multímetro que vai fazer a diferença. Tá bom? Mas ele é ideal para quem está fazendo curso de eletricista, curso técnico, até mesmo engenharia aí. Tá? Um ótimo multímetro, isso é uma super precisão, tá? Um multímetro digital. Não é um True RMS, mas resolve. Se medir 12 volts aqui, pode ser com True, sem True, você vai saber que tem 12 volts lá. Tá bom? E com o sinal sonoro aqui. É um ótimo equipamento, tá? Vai um multímetro, uma ponta de prova aqui, um manualzinho em português. Uma bateriazinha para dar um início de carga aí pra você ver. Começar a usar ele aí na bancada, tá bom? Ou em campo, né? Um ótimo instrumento, tá bom, gente? Bacana, ó. Alcance de todo mundo aí. E é isso aí, ó. Nós vendemos ele e o kit também. Vai com nota fiscal, garantia e suporte também, se caso tiver alguma necessidade de uso aí, tá? Deixa eu só deixar uma perguntinha no campo de perguntas aqui, a gente responde na medida do possível. Então, olha o diferencial dele em relação aos antigos aqui. Mas é isso aí. Um abraço aí e até a próxima aí. Valeu aí. Tudo de bom aí. Boa sorte aí, hein? Não vai colar na prova não, que é feio, hein? Depois leva choque aí. Um abraço aí. Tchau, tchau.